recupera Denilson. Denilson bateu em cima da marcação, recebeu a equipe da Suécia, chegou na entrada da área, chute, o gol! Gol! Em quadro 33, Wellington, e também o 32, Patrola. Chegando, bateu e o gol! Os resultados da sua cooperativa, venha ser Sicoob você também. Olha o Patrola, roubou na boa, bateu e o gol! Gol! Faltando 14 minutos para o final do jogo, olha que golaço! Gol! Sueva trabalha a jogada, recua de bola mais atrás para Natan. Natan engatilou, bateu e o gol! E Vesfália, Vesfália e Celtic. Domina a bola mais atrás, a equipe do Celtic está jogando, errou, gol! Gol! Michael! Marcel recebeu, voltou lá do lado direito, toca a bola pelo meio, cortou e cortou bem a equipe de Vesfália, carregou, soltou para o Zuc, bateu e o Lucas faz a defesa. Wesley domina, abre a jogada lá do lado direito, carregou, soltou no meio para Michael, marcação em cima dele, passou o Zuc, recebe o Zuc aqui na esquerda, veio por baixo, Marcel, o Zuc fechou pelo meio, defesa do Lucas! Toca na bola Luan, de Luan para Lucas, Lucas dominou na quadra de defesa, engatilhou, bateu, daí o goleirão Matheus, ele dá dois passos para frente e levanta aqueles braços de comunicação. Sim. E a parceria que vai dar um jogo de uniformes pro campeão da Supercopa. Pessoal, vai sair daqui no terno, vai sair vestido. E agora o chute do Zuc, o Yuri engatilhou a canhotinha, camisa número 20, Wesley tem lá do lado esquerdo pedindo também o Josué. Agora se autorizou o árbitro, bateu direto e o gol! Gol do Celtic! Desce lá do lado esquerdo, já passou pelo Josué, botou na frente, a bola vai direto nas mãos do Lucas, que saiu jogando rapidamente com o Josué, perdeu na dividida, ele levou vantagem, veio o goleiro Matheus por baixo para fazer a defesa. Wesley dominou no campo de defesa, na quadra de defesa para a equipe de Vesfália, lançou na frente do Kaká. Kaká foi, tentou o chute, Lucas, para fazer a defesa. E vai sair jogando quando falta menos de 30 segundos. Saiu jogando errado, dominou, Wesley foi pro fundo, bateu, a bola vai à direita do Lucas.